Uma técnica de enfermagem desaparece misteriosamente. A família fica desesperada e começa a fazer buscas. Cartazes são espalhados. Só que quando a polícia começa a investigar o caso, um homem se apresenta na delegacia e ele afirma: Rita de Cássia não está desaparecida. A Rita de Cássia está morta. E ele é o responsável pelo crime. Chama-se Iago, namorado da técnica de enfermagem. Depois de confessar o assassinato, o Iago ainda contou que escondeu o corpo da namorada em um matagal. Põe-se no lugar da família desta jovem. Imaginem o desespero no ar. Esses são os últimos momentos em que Rita de Cássia Nogueira, de 27 anos, foi vista com vida. No carro que para em frente à casa da jovem está Iago Lacer. Rita vai até o encontro dele, entra no veículo e os dois saem. Depois disso, nunca mais voltou. A justiça de Deus nunca falha. Entendeu? Ele tem que pagar, eu peço por justiça. A única coisa que eu peço é porque ele destruiu um sonho, ele destruiu uma família. A mãe dela tá arrasada, os familiares a revolta de Igor é compartilhada por toda a família e os amigos. Ele foi namorado de Rita por 10 anos, desde a adolescência. Haviam dado um tempo no relacionamento, mas mantinham um contato. Nesse período, a jovem conheceu Iago, o homem que matou a técnica de enfermagem. Depois de muitas horas sem dar notícias, todos começaram as buscas por Rita e espalharam esse cartaz pedindo informações. Dois dias depois, com a repercussão do caso, Iago se entregou na delegacia de homicídios da capital e confessou ter matado a jovem. Ele também disse aos policiais que tinha escondido o corpo dela num matagal, dentro de um terreno que pertence à família dele. É cruel. Foi cruel. Estava com as mãos amarradas, os pés amarrados, o pescoço. Ele é um psicopata. Ele é um psicopata. Por não ter sido preso em flagrante, Iago deixou a delegacia pela porta da frente.